Olá, que a graça do Senhor Jesus esteja sobre a sua vida. Hoje eu vou falar sobre medo de ter uma oportunidade na igreja. Tem pessoas que têm medo de ter uma oportunidade na igreja porque muitas vezes não sabe o que vai falar na oportunidade, e tem pessoas que têm medo de dar uma saudação, e tem pessoas que têm medo de trazer uma pregação na igreja. Já tem outras pessoas que têm medo de pregar na igreja porque já pregou na igreja, só que você não se saiu bem, você sentiu que você não saiu bem na pregação que você trouxe. Você viu que não foi uma pregação de impacto, não foi uma pregação que a igreja sentiu a presença de Deus. E você percebeu que a igreja não recebeu bem a tua pregação. Até mesmo você percebeu que quando você dá uma saudação, a igreja não recebe bem. E você também percebeu que a sua saudação não foi uma saudação abençoada. Eu vou te explicar por que a tua pregação não foi uma pregação abençoada. E eu vou te explicar por que a tua saudação não foi uma saudação impactante nem abençoada. Fica comigo e você vai aprender a trazer uma saudação abençoada ou uma pregação abençoada. Fica comigo e você vai aprender por que a tua pregação não foi impactante nem abençoada. Mas antes disso, eu preciso ler um texto da Palavra de Deus para abençoar esse canal, para abençoar você e para que você tenha sabedoria para trazer uma palavra, uma saudação da igreja sem medo. 2 Timóteo, capítulo 2, verso 15, que diz assim: procura apresentar-te a Deus aprovado, como obreiro que não tem de que se envergonhar, que maneja bem a palavra de Deus. Aleluia, né? Ó, eu tô vendo você dá um glória a Deus aí, aleluia. Por que que tem pessoas que têm medo de dar uma saudação ou de pregar na igreja? E por que que pessoas já deram saudação e pregaram e ou a saudação ou a tua pregação não foi impactante? É porque você não meditou na palavra de Deus antes de dar aquela saudação que você deu do texto que você leu. Ou por que que você tem medo de pregar? Porque você não meditou na pregação que você trouxe na igreja e a tua pregação não foi impactante. Tem pessoas que querem pregar na igreja, mas tem pessoas que não meditam na palavra que você quer pregar. E tem pessoas que não meditou na palavra que pregou. Na hora, começam a soltar tudo que vem na mente. Tudo que vem na mente e não tem nada a ver com o texto que você leu. Por que que tem pessoas que ficam nervosos na hora que está pregando ou na hora que está trazendo uma saudação? É porque essas pessoas não dominam, nem dominou e nem tem dominado o que você tem pregado, o que você pregou ou o que você está pregando. Quando uma pessoa, antes de pregar, antes de trazer uma mensagem, você já tem que meditar
naquela mensagem que você vai pregar. Você tem que ler aquele texto que você vai pregar pelo menos 10 vezes, até você dominar o assunto. Quando você dominar o assunto daquele texto, só que você tem que ler várias vezes. Leu 10 vezes, pastor, eu ainda não dominei o texto. Então, leia mais de 10 vezes, até você dominar. Quando você dominar aquele texto, você vai respirar na hora que você pregar. Você vai ficar mais à vontade. Por quê, pastor? Porque você já dominou aquele texto. Você sabe aquele texto todinho. Aí você vai começar a pregar sossegadamente. Tem pessoas que, quando que vai pregar, dá para, ó, quem é pregador, quem é estudante da palavra de Deus, já dá para ver se o pregador domina aquele texto que ele está pregando ou não. Quando um pregador começa a gritar, tem pessoas que gritam. Desde quando começam a palavra até o final da palavra, não para de gritar. É porque essa pessoa não dominou o texto. Agora, é claro que você dá uns gritos quando você está introduzindo aquela palavra que você dominou e que você começa a falar com muita autoridade, com muito poder. Porque o poder está na palavra. Só que tem hora da sua mensagem que você está falando aquela palavra com tanta autoridade, com tanto domínio, que você grita. E a palavra de Deus é assim, Jesus é assim, está escrito assim, receba em nome do Senhor Jesus. Mas você está gritando dentro do domínio da palavra de Deus e você está falando coisas conforme a palavra de Deus. Por exemplo, tem pessoas que lê sobre Lázaro, por exemplo, Lázaro. E tem pessoas que sabem explicar sobre a morte de Lázaro. Por exemplo, Lázaro morreu. E quando as pessoas, naquele tempo, quando as pessoas morriam, as pessoas vivam, enfaixavam o corpo daquela pessoa todinha. E ali, enfaixando, até a pessoa ficar enrolada como uma múmia. E ali, amarravam também aquelas faixas para aquele morto, para que aquela faixa não se desenrolasse. Então, aquele corpo ficava todo enfaixado, amarrado. E quando Jesus, ele do lado de fora, ele diz: Lázaro, saia para fora. Quando Lázaro foi ressuscitado dentro do túmulo e foi saindo para fora, ele saiu vivo, ressuscitado. Só que Lázaro ainda estava todo enfaixado, todo amarrado. Lázaro só estava vendo as pessoas, Lázaro só estava vendo o caminho da saída da sepultura por uma frestinha no olho dele, porque o rosto dele estava todo enfaixado, a boca, o corpo, os pés. E ele estava saindo todo duro daquele túmulo e só vendo as pessoas e o caminho por uma frestinha das faixas que estavam no rosto dele. E quando você medita na palavra, você fica
meditando, meditando, Deus, me dá uma ciência desse texto, me dá uma ciência dessa palavra, aí o Espírito Santo dá. O que você entende ali de quando Lázaro saiu todo enfaixado, todo amarrado, todo enrolado naqueles tecidos? Você entende que tem pessoas que aceitam a Jesus. Tem pessoas que começam a ter esperança. Tem pessoas que vêm para a igreja. Tem pessoas que começam a cultuar. Tem pessoas que começam a ler a Bíblia. Tem pessoas que começam a ser crente. Tem pessoas que começam a conhecer coisas novas da parte de Deus, mas ainda está toda enrolada na vida. Ainda está toda travada, bloqueada, amarrada com as coisas deste mundo e ainda está amarrada com vícios. Ainda estão amarrado com certas coisas ainda que não se desprendeu. Ainda tem um costume de tomar cerveja, ainda tem um costume de fumar cigarro, ainda tem um costume de fazer coisas que não agradam a Deus, mas a pessoa está vindo para o Evangelho. Veio para o Evangelho, ouviu a voz de Cristo. Só que tem pessoas ainda que estão com a vida também amarrada. Não consegue prosperar, não consegue andar perfeitamente na presença de Deus, ainda não tem visões claras das coisas de Deus, não consegue conquistar coisas, porque ainda estão amarradas ainda, a vida está amarrada, está travada. E precisa ouvir orações, precisa jejuar, precisa ouvir uma palavra poderosa, precisa fazer campanhas para se desenrolar, para ter a vida destravada, para ter a vida desamarrada, para começar a vencer na vida, para começar a ter uma vida normal. Quando Jesus ressuscitou Lázaro e Lázaro saiu para fora, Jesus disse: desamarre Lázaro, tire as ataduras de Lázaro, tire as faixas de Lázaro, desamarre Lázaro completamente. Aleluia. Então é essa a ciência de uma mensagem. Então, se você que ainda tem medo de trazer uma saudação, se você ainda tem medo de pregar, estude antes a palavra de Deus, que você vai perder o medo. Medite naquele texto várias vezes, várias vezes. Medite uma vez, duas vezes, três vezes, quatro vezes, 10 vezes, 20 vezes, até você entender e até Deus, ele te dá a ciência e a interpretação daquele texto ali. Aí Deus vai abrir a tua mente. Agora, se você pegar, ler um texto só uma vez, ah, tá bom, eu já vou pregar, porque Deus, ele vai dar para mim na hora. De jeito nenhum. O Espírito Santo, ele vai fazer você lembrar daquele texto. Mas a ciência daquele texto, você já vai ter que ter estudado antes, meditado antes. Até o próprio Jesus, ele disse: eu só falo as coisas que eu ouvi de meu Pai. Antes de Jesus falar algo, ele já tinha ouvido do Pai. Então, antes de você trazer uma mensagem na igreja, antes de você trazer uma saudação na igreja, medite na tua casa dias antes e fique com aquele texto já na sua mente e no seu coração, que quando o Espírito Santo quiser falar com a igreja, naquele texto que já está no teu coração e na sua mente, que você já esmiuçou, que você já leu várias vezes, que você já está manejando bem aquele texto, aí o Espírito Santo vai usar o pastor ou a pastora, ou vai usar alguém para te dar uma oportunidade. E aí
Você vai falar sem medo, você vai falar sem nervosismo. Por quê? Porque você já meditou naquele texto. Você vai ou pregar também naquele texto, você vai pregar sossegado, você vai pregar com autoridade, com unção, e você vai saber explicar e dar ciência daquele texto sem ficar com medo. Por quê? Por quê? Por quê? Porque você está manejando bem aquele texto. Você compreendeu bem aquele texto e você vai pregar sossegado ou você vai trazer uma saudação sossegada. Agora, se você não meditar, você vai ficar nervoso, você vai ficar com medo e a igreja não vai receber porque não vai entender o que você está falando dentro daquele texto. Tem pessoas que pregam, que vai pregar, lê um texto, fica 3 minutos naquele texto, depois começa a falar uma coisa, começa a falar outra coisa, começa a falar outra coisa que já não tem mais nada a ver com aquele texto que ele leu ou que ela leu. Por quê? Porque aquele pregador ou aquela pregadora não estudou aquele texto antes. Foi de última hora, de qualquer jeito. Então, procure, antes de trazer uma saudação, antes de trazer uma mensagem, medite naquele texto, naquela história. Vê outras passagens da Bíblia que combina com aquela história que você está lendo. Vê outras passagens, marque em um caderno, marque o texto. Aí na hora que você for pregar ou na hora que você for trazer uma saudação, você vai estar sossegado, você vai explicar, você vai trazer a ciência daquele texto, a interpretação, e a igreja vai receber e o Espírito Santo vai usar você. Tem pessoas que só gritam, só tem barulho, mas não tem conteúdo bíblico. Tem pessoas que só gritam, só tem barulho, mas não tem nada da Bíblia, só tem jargão. Pastor, o que é jargão? É só você ficar falando, Deus, ele vai te dar vitória, Deus é contigo, mas está falando aquilo sem estar dentro do texto. Agora, quando você traz uma saudação ou uma palavra dentro do texto e fica no texto, explica aquele texto, a igreja recebe e você não fica nervoso, você não fica nervosa. Tem pessoas que pregam e tremem. Você vê que a mão está tremendo. Aí, pessoa vira e diz, ah, quando eu prego a palavra de Deus, eu tremo. É nada, não tem nada a ver. Essa pessoa está tremendo porque não estudou certinho aquela palavra. A pessoa está tremendo porque não entendeu bem aquele texto e não está sabendo explicar aquele texto. Então treme, treme, treme. É claro que treme. Eu mesmo, quando eu pregava antes, no começo, a palavra de Deus, eu tremia, suava, ficava suando que nem... Mas hoje não, hoje eu prego. Num tremo, suo bem menos, por quê? Porque eu sei que é a palavra que tem poder. E eu estudei aquele texto, estudei aquela mensagem. E toda mensagem, quando você vai pregar, você pode ter certeza. Aquela mensagem primeiro é para o pregador. Toda saudação que você vai dar, aquela saudação, primeiro já veio na vida da pessoa que está trazendo a saudação. Todo pregador que vai pregar uma mensagem, pode ter certeza, aquela mensagem já falou com o pregador. Toda pessoa que vai trazer uma saudação naquele texto, aquele texto já falou com a pessoa que vai trazer a saudação. Então, estude o texto, que você não vai ter medo de trazer uma saudação naquele texto. Estude antes,
Estude antes aquela palavra que você vai pregar. E você vai falar, ó, sossegado, você vai ter domínio, autoridade. Toda pessoa que dominou aquele texto, você vai pregar bem, vai fazer uma mensagem bem e a igreja vai receber. Então tá aí o porquê muitas pessoas têm medo de oportunidades na igreja. É porque não estudou aquele texto antes. Estude aquele texto 10, 20 vezes até você dominar e manejar, manusear aquele texto. Aí você vai pregar sossegado, a igreja vai receber e Deus vai te usar. Se inscreva nesse canal. Deus abençoa. Fique na paz do Senhor Jesus.